está pronto para Big The Extreme Ninja Master Runaway Chef Inc. Tank Factor Has Talent Brasil. Old Spice apresenta Pink the Extreme Ninja Master Runaway Chef Inc. Tank Factor Has Talent Brasil. O reality show dos reality shows que vai colocar à prova os seres mais corajosos do país. No último episódio, nossos competidores tiveram que cozinhar uma sobremesa usando peças de carro, enquanto seus braços esquerdos eram tatuados. Assim que eu vi aquele carburador escapar da minha mão, eu sabia que meu petit gâteau já era. Quem vai embora é o Júlio. Bem-vindos de volta ao maior reality show de culinária, moda, canto, empreendedorismo, decoração, arte e mecânica do planeta. É hora da prova de hoje. Desfilar com o look fashion enquanto canta uma música para vender sua ideia inovadora de negócio. Os competidores terão que desenvolver e apresentar uma ideia inovadora de negócio através de uma música contagiante, enquanto desfilam com um look fashion na passarela para um time de jurados credenciados. Bruno, cantor pop. Pereira Duarte, investidor. Marina Couto, modelo. É hora do show. Desfile. Apresentação. Omar entra na passarela com um mix entre o étnico e o moderno. Seu poncho regional é destacado pelos acessórios do look. Ideia de negócio, delivery de aves de rapina. Se você ama animais e compra coisas te anima, que tal trocar a internet por uma ave de rapina? Mais rápida que motoboys e não gastam gasolina. Até que ele sabe cantar. Só precisam de amor, elas são as aves de rapina. Elegância e cores neutras são a aposta de Petrov no desfile de hoje. A mistura do sobretudo com o shorts 3 quartos traz um ar enigmático ao look. Ele tá marchando, né? Ideia de negócio, o Xanca de Verão. Um Xanca de Verão, um Xanca de Verão. Olha como é linda, um Xanca de Verão. O que é o Xanca? Um Xanca de Verão, um Xanca de Verão. Neve impermeável, tendência da estação. Mas o Xanca de Verão tem muito futuro. Agora é a vez de Carlos, que traz uma pegada oitentista com muita personalidade. A jaqueta de couro ressalta o vermelho da peça, que é complementada pela calça de linho preto carvão. Ideia de negócio, jaqueta inflável. Se você gostar de carros e de dirigir com emoção, afivele os seus cintos e se prepare para essa invenção. É a jaqueta inflável que é acionada em qualquer colisão. Investir é lucro certo, afinal todos precisam de proteção. Carlos, sim? Você já ouviu falar em airbag? Lá vem o Lúcio na passarela. Para acompanhar seu terno tropical, ele escolheu uma calça larga florida que combina conforto com muito estilo. Ideia de negócio, celular para ilhas desertas. Quem você levaria para uma ilha deserta? Que tal um celular que só pega em ilhas desertas? Eu inventei a letra na hora mesmo. Bom, hora dos resultados. Omar, Carlos, vocês dois mostraram muita atitude. Por isso hoje, vocês continuam no Pimp the Extreme Ninja Master Runway Chef Inc. Tank Factor Has Talent Brasil! Agora, um de vocês dois vai deixar o programa. Depois de uma mensagem de Old Spice. Cansado de não cheirar incrivelmente bem por 48 horas? Experimente o novo Old Spice Cabra Macho. Proteção legendária para homens incríveis. Voltamos agora. Agora, um de vocês dois vai deixar o programa. Lúcio, sua ideia foi muito ruim. E a sua música também. Mas você desfilou com estilo e cheirando muito bem. Petrov, você me dá medo.
E eu gosto disso. Dito isso, quem sai hoje do programa vai ser... Lúcio! Faz parte do jogo e hoje eu saio de cabeça erguida, com muito estilo. Parabéns! Vocês merecem! E lá se vai mais um Pimp the Extreme Ninja Master Runway Chef Ink Tank Factor Has Talent Brasil. Fique ligado! Semana que vem tem mais!